Vou usar duas batatas inglesa, uma sem a casca, a outra com a casca. Dessas duas formas dá certo, pode ser cortadas em cubos. Feito isso, vou espetar as batatas com a ponta da faca e isso faz com que o líquido da batata saia. Já adicionei água até cobrir as batatas, agora vou colocar no micro-ondas. Vou deixar cozinhar por 10 minutinhos. Já se passou os 10 minutinhos, as batatas já estão cozidas. É uma ótima opção cozinhar as batatas no micro-ondas quando seu gás já está quase acabando. Gostou da dica? Deixe seu like.